Gente, liquida Veste Casa. Esmagamos os preços. Liquida Veste Casa. É só até amanhã. A sua casa vai ficar um show. Só quem fabrica pode ter preço assim. Olha só. Toalha de banho por apenas R$10 cada. Porta travesseiro 260 fios. Custava R$19,99. Agora só R$10 cada. Tapetes ou capacho por apenas R$10 cada. Tá barato demais. Liquida Veste Casa está imperdível. Só amanhã. Corre.